vamos de mais um story. Mas antes, se inscreva no canal e curta o Vamos vídeo. lá, vamos fazer esse pãozinho junto aqui. Deixa eu apoiar aqui. Pronto. Eu já cortei meu pão e eu vou fazer o seguinte: eu gosto de tirar o miolo. Tem gente que fala que eu sou doido, fala, mas o miolo é a melhor parte. Eu não acho a melhor parte, eu tiro o miolo. Mas você come do jeito que você quiser. E aí eu vou tirar aqui, ó, a boa parte do miolo. E aí, nossa, gente, pãozinho francês com mortadela. Pra começar a segunda-feira bem, é o que eu precisava, juro. E é isso que eu farei. Ó, tirei uma parte do miolo, não tirei tudo, mas tirei uma parte significativa, vamos dizer assim. Eu vou passar uma manteiguinha. Essa manteiga aqui é a manteiga que eu mais gosto, mas você pode passar a manteiga que você quiser. Deixa eu botar isso pra cá. E vamos nessa, passar a manteiguinha. Vou passar uma manteiguinha de leves. Óbvio que eu vou esquentar esse pão, né? Vou levar no forninho que eu tenho aqui em casa. Que ele é forno e ele é air fry também. Mas, tipo, cara, você bota o pãozinho no forno, parece que ele foi feito na hora, que não é o caso desse, né? Mas vai ficar perfeito. Vou botar um. Então, eu vou fazer o seguinte: eu vou botar queijo. Queijinho. Vou botar aqui, ó. Eu vou botar duas fatias de queijo. Vou botar uma em cima e uma embaixo. Então, uma em cima e uma embaixo, assim, ó. E vou vir com a mortadela. Cara, mortadela pra mim me lembra minha infância. Nossa, muito bom. Vou botar três de mortadela pra ficar bem. Botei três fatias de mortadela, duas de queijo. Acho que eu vou botar mais uma de queijo aqui no meio, que eu acho que vai ser bom porque vai derreter entre a mortadela. Pra quem tava com saudade de me ver preparando um pãozinho pra poder, nossa, pra poder comer, ó. Por isso que eu gravei. Então agora eu vou botar no forno. Vou botar ali no forno. Deixa eu pegar meu telefone. Pronto. Vou pegar aqui, ó. Vou botar nesse forninho aqui, ó. Tá vendo? Coloca aqui, ó. Coloca aqui. Vou botar assim. Bota aqui. Ligar. Já era. Finalmente ficou pronto o meu cafezinho da manhã. Olha isso aqui. Olha que delícia que tá isso aqui. Eu sei que talvez eu esteja fazendo um pouquinho de inveja, mas é leve. É porque tá muito, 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 muito gostoso. Olha isso aqui. Bom dia.